Fala galera, aqui é o Boto, canal Boto Play, estamos aqui novamente nossa conta começando do zero, galera, e hoje é dia de aumentar nossos estoques de arma, né? A gente luta ali invadindo o banco de forma econômica, delegacia, sei lá mais o que, né? E hoje é dia de a gente abrir umas caixas, tá? Eu tô aqui com a senha do banco, já até anotei aqui, ó, 12586, né? Eu tô levando aqui, galera, alguns bilhetes, porque eu acho que lá no meu banco tem mais, tá? Que a gente vai abrir, né? Eu vou juntar isso aqui com os que eu tenho lá do banco, acho que vai dar pra pegar um disquete e vou abrir umas cartas na delegacia, tá? Aí vamos aumentar e melhorar aí o nosso estoque para essa conta aqui ficar de boa, tá? E assim que a gente vai conseguindo arma, tá? Então vamos embora aqui com a nossa motoca azul aqui e vamos partir primeiro aqui, galera, o Buck. Vamos embora aqui, ele tá fechado, né? Opa, a gente vai ter que dar uma dirigida aqui, depois eu vejo propaganda, tá? E aquela propaganda, e fala em propaganda, aquela propaganda básica lá do meu site, loucuragame.com.br, primeiro link na descrição, tá? Tô postando vídeos, jogos, atualizações de Last Day, dicas, tudo mais, então dá uma conferida lá, porque o que você não vê aqui no canal, você está vindo lá, então confira lá, tá? Então vamos embora aqui no bunker. Ó, já tinha até os bilhetes tudo pra abrir, hein? Cacetado, eu achei que não tinha não, mas tinha. Eu invadi o banco, rapaz. A gente vai pegar aqui, ó, os 30 que a gente precisa. Bacana as carteiras, isso aqui a gente vai lá colocar o disquete. Então vamos abrir o banco aqui, galera. Vamos comigo, 12586. Meia. Beleza, beleza, beleza. Partiu pro subsolo do banco. E falar em subsolo, galera, quem tá aí querendo aí a parte subterrânea aí da nova área em breve vai chegar. E eu quero, hein? Eu quero, hein? Fiz um vídeo aí mostrando, se você não viu, é a maior do canal, que eu tô tudo de novidade, tá vindo no Last Day. Eu tô trazendo aí as notícias, hein? Vamos lá, vou matar ele aqui no taco, beleza. Vamos pegar esse aqui desse lado aqui. Devagarzinho, na miúda. Vou matar, vou matar. Beleza, dropou o quê? Dropou um bilhete. Ó, amarelo, hein? Um bilhete amarelo. Vamos revirar esse lixo aqui, hein? Vamos ver se a gente acha alguma coisa nesse lixo aqui. Ó, quero até a garrafa vazia. Quero até a garrafa vazia. Esse aí pra matar. Ainda bem que o outro não veio em cima de mim. É de boa. Ó, agora. Não, não veio em cima de mim, só que eu fiquei segurando esse aqui de bater. Ele matou aqui, ele foi correndo pra cima do outro. E foi cabuloso, hein? Subimos aqui de level. Beleza, vamos ver que leve, o que vai vir aqui de bom. Me dá você aqui, ó. Beleza. Beleza, na verdade vocês vão ficar aqui, ó. Depois eu vou pegar. Então vamos começar aqui, galera, é aumentar o nosso estoque, não só de armas, como de itens, né? De roupa, e que vem as coisinhas da hora mesmo, hein? Aí, ó. Maravilha, né? Não vou pegar agora, porque a gente vai abrir outras caixas, né? Então a gente não vai estar pegando aqui agora. Beleza. Ó, uma mini use. Ó, modificação. Nessa conta aqui vai vir tudo modificação nova, porque eu quase não peguei modificação ainda de arma, então isso é tudo de boa. Acho que eu nem sei se eu já fiz modificação de arma nessa conta aqui. Peças, não lembro. Mas tá de boa. Vamos pegar aqui outra mini use. Beleza. Ó, uma moto militar aqui. Bacana. Né? E alguns outros itens, roupa da SWAT, roda da moto, beleza. Esse aqui, da hora demais, né? Então, conseguimos aí, galera, algumas arminhas de boa, alguns itens, algumas roupas, né? Que, logicamente, depois eu volto aqui e pego, né? Tem que voltar aqui pra pegar antes do bunker iniciar, né? E aqui tem outro loot, hein? Tem que pegar esse loot aqui. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Vasculhei aqui, já vem uma água, a cerveja. Quer ver? Sempre vem. E ó, uma água, cerveja e vem a cenoura ali, ó. Tá difícil de cenoura, não, de feijão, hein? De boa demais. Vamos pegar aqui, ó. Ei, rapaz. Vamos jogar aqui pra ele. Ah, esqueci de pegar os bilhetes lá de cima, velho. Rapaz, eu tenho que pegar os bilhetes lá de cima. Então, já que eu vou pegar os bilhetes lá de cima, já vou pegar uns itens aqui, hein? Já vou subir com eles. Né? Já vamos subir com eles aqui, ó. Com essa roupa da SWAT. Pode subir. Pode subir com essa roupa militar aqui também. Pode subir. Pode subir com essas armas aí. Pode subir com esse alumínio. Esse motor, beleza. Agora só passa aqui, ó. E passa assim, ó. Pegando tudo. Aqui também pegando tudo. Você pode pôr essa água aqui, ó. E me dá mais um taco aí, beleza. E já vou pegar, passar pegando tudo aqui também, ó. Bacana, agora eu vou subir lá, galera, guardar esses itens e pegar mais itens ali do disquete, hein? Pra gente abrir o disquete, isso, eu acho que dá pra abrir o disquete aqui já. Galera, tamo de volta aqui, tá? Vamos tacar os itens do disquete pra ele aqui, ó.
Já vamos tacar aqui. Eu gosto de tacar metade, metade, para mim não encher ele tudo, tá? Beleza, tá? Esse pouquinho que enche, alguns estão me perguntando se quando o bunker reinicia, se eles perdem, tá? Não perde. Eu posso encher mais aqui, que quando o bunker reiniciar e voltar, eu vou conseguir encher mais. E caraca! Eu não peguei foi disquete. Não, não pegou disquete. Encheu isso tudo pra me pegar essa arma ruim. Gente, eu não lembro se era assim da outra vez que eu fui subir nos levels ou não. Sério. Acho que eu lembrava que sempre pegava um disquete, pegava essa arma. Ah, não lembro. Agora, caraca, isso aqui não valeu, não? Não valeu, não? Uai, pegou essa arma ruim. Agora vou ter que jogar esse trem tudo aqui, ó. E eu tenho mais lá em cima, tá? Eu vou pegar mais lá em cima, que agora eu tenho que encher aquele. É questão de honra pegar um disquete. Caraca, eu peguei essa arminha ruim? Não dá, não. Eu vou aproveitar aqui, ó. E vou levar mais coisa lá pra cima. Já vai me economizar a viagem. Pode pegar isso tudo aqui, ó. Pode pegar essa roupa aí. Vou colocar em pegar tudo. E pegar tudo aqui também. Já me poupa viagem, que sobra só mais uns negocinhos pra me levar lá pra cima. E vamos lá ver se você abrir esse disquete, que ele foi sacanagem, viu? Então voltamos aqui, eu tô acabando com o meu estoque de itens do disquete, tá? Agora eu vou ter que fazer as invasões no protocolo ativado ali pra pegar esse trem de volta, hein? Agora sim é um disquete. Caraca, não, eu vim aqui com a ideia de pegar um disquete. Você tem que pegar um disquete? Você tá doido? Eu acho que agora vai dar pra me pegar todos esses itens que estão aqui, ó. Aqui já limpou tudo. Aqui pega isso tudo aí. Ainda vai ficar uns trem pra trás, hein? Beleza, ficou duas tinturas ali, depois eu volto pra pegar. De todo jeito eu vou ter que voltar aqui no bunker pra pegar isso, que eu tô levando lá pra cima, mas de todo jeito eu tenho que voltar com a moto, né? Então eu volto e pego aquilo ali. Galera, já apareceu o disquete aqui, ó, só que eu vou primeiro na delegacia, já que ela tá aqui do ladinho, tá? Então vamos correr aqui pra delegacia. Ele vai passar dentro da torre, ó. Passa dentro da torre e vamos cair na delegacia. Chegamos aqui, vamos abrir só esse lootzinho aqui que tá na porta aqui já. Né? Abre aí, beleza. Abre logo. Bacana. Já vou colocar. Ah, não, tá. Eu achei que eu não tinha consertado o terminal aqui, não, mas eu consertei. Vamos aqui, ó. Duas verdes e três azuis, tá? Beleza, vamos ver o que vai vir de bom aqui, ó. Modificação nova, igual eu falei aqui, todas as modificações vão acabar sendo novas aqui, né? Beleza. Uns itens ali bacana. Vamos abrir pra cá. Mais uma modificação, bacana, né? Usa as caixinhas verdes da hora. Ó, achei que tinha travado ali, hein? Ó, mais uma modificação, mais arma ali pra nós, né? Agora, opa, ele tá dando as travadas ali antes. Mais uma modificação, uma shot quando modifica, ela fica sensacional, né? E aqui também mais uma modificação, umas peças, né? Que depois eu vou ver se já tem peças nessa conta, galera. Pra modificar umas armas aí pra gente fazer, tá? Porque não é fácil não, não é fácil não. Depois eu volto aqui e limpo ali a delegacia pra ficar. Essas armas que eu tô pegando, eu vou gastar a maioria fazendo de novo bunker, é delegacia, principalmente protocolo ativado ali, que eu quero pegar aqueles itens lá do disquete de novo, né? Então você acaba gastando. Olha o negócio pra onde que foi, velho. Lá do outro lado, velho. Acho que eu vou ter que pôr mais gasolina na moto, hein? Vou encher a gasolina aqui e a gente vai partir lá pro disquete. Galera, chegamos aqui no disquete. Já vamos dar as porradas nos zumbis que aparecem aqui. Vamos matar todo mundo. Os veados que correu, mas morreu. Comida de dog. Vem cá, não deu couro não, que sacanagem. Vou matar o veado aqui primeiro, que senão ele vai sair correndo. Beleza, igual zumbizeiro, pode vir. O outro ali, eu falei pode vir, mas o outro não quer vir não. 3 horas pra chegar aqui, ó. Beleza, acabou meu taco, mas trocou ali a de arma, bacana. Vou pegar, ainda bem que não é caixa infectada, porque não tem banhaço nessa conta ainda não, filho. Aí eu tenho que ficar com ela dando volta com ela na moto, em cima da moto lá, velho. Já ficou com fome, bacana. É, mais uma moto militar, beleza, mais um projeto. Bacana, itens aqui da hora, né, galera? Aqui, infelizmente, essas caixas aqui era melhor, né? Antigamente sempre vinha lá, armas raras, tipo lança-granada, SK. Não, não é pra você montar aí não. SK, VSS. Eles deram uma nefada nessa caixa. E é sacanagem, porque ela é muito difícil de conseguir, tá? Essas caixas é muito difícil de conseguir. Invadir protocolo ativado só pra conseguir ela é foda, né? Então, tipo assim. Tá perdendo o propósito essa caixinha aqui, viu?
Pegamos todos os itens ali de boa. Vamos alimentar esse camarada aqui, tadinho, merece, hein? Ele merece comer um trem e vamos picar a mula aqui pra fora. Agora eu vou dar um andar aqui pra minha base conseguir muitas armas aí, né? Agora eu vou editar esse vídeo. Assim que editar esse vídeo, eu volto lá no bunker, na delegacia, e pego meus itens e trago, né? Em breve eu vou estar fazendo a reforma nessa base aqui, tá? Pra ver como que é, como vai ficar, fazer uns itens novos. Espero que vocês gostem. Lembrando, acesse meu site aí, primeiro link na descrição, loucuragame.com.br. Várias coisas de jogos aí, de Android e tudo mais. Muito obrigado por ver esse vídeo. Eu sou o Balto, vejo vocês no próximo vídeo.